Em setembro deste ano, o governador Wellington Dias, do PT, recebeu o prefeito de Riacho Frio. O chefe do Executivo Municipal pediu a recuperação da rodovia PI-411, ligando ao município de Corrente. O governador prometeu recuperar a rodovia com brevidade. Eu recebi aqui o prefeito Jaime Júnior, que acompanhava aqui também o deputado Georgiano, e ele aqui trouxe uma pauta que eu sei é da grande prioridade mesmo do povo de Riacho Frio. Aqui nós temos uma dívida e nós vamos, graças a Deus, agora esse semestre dar solução, que é a rodovia que liga Corrente em direção a Riacho Frio. Nesse caso, inicia com a parte da manutenção, osso, tapa buraco, mas nós vamos ter um projeto da restauração. Quero entregá-la recuperada, né, até a cidade de Riacho Frio. Veja como está hoje a situação da estrada entre Corrente e Riacho Frio. O cidadão que nos envia esse vídeo apela aos prefeitos e ao governo do estado. Já não há nenhuma condição de tráfego. Nós tiramos férias, viemos aqui no Riacho Frio, Piauí, pegamos essa estadual aqui que vai de Corrente para Riacho Frio. Olha o estado dessa estrada. Cadê o governador do Piauí que não arrumou essa estrada ainda? Isso é vergonhoso. Vamos arrumar, governador. Jabe Júnior, prefeito de Riacho Frio, Murilo, prefeito de Corrente. Corra atrás para arrumar essa estrada. Que a população de Riacho Frio e Corrente agradece. Obrigado.